Há aqui roupa de criança. De alguma família que passou. Vê estes desenhos. Ok. Já chega deste barco. Queres ver o resto do zoo de peixes? Achas que há mais para ver? Claro! Vamos! Tem bola. O que é que estás a fazer? Um espetáculo com animais? Parece-te uma foca com manchas. Tinha mais. Achas que o bar de fazer parte do espetáculo? Não, parece que alguém usou isto num toque improvisado ou assim. Queres investigar? Preferia regressar. Ah, sim. Nós vamos lá investigar. Oh. Oh. Achas que passas por ali? Põe-me ali em cima. Olha para ti! Ontem levantei 85 quilos. Ah, claro que sim. Então, damos uma vista de olhos rápida e depois... Voltamos logo.
Há peixes aqui? Oh, meu Deus. Peixe. Oh, não é costume ver isto. Este jogo surpreende-me sempre com as paisagens. Oh. Hey, Owen. Sem manchas. Vê lá tu. Bem, a que vi também não era de bronze, por isso... Quão espesso será o vidro? É um tanque no chão. Consegues imaginar este sítio cheio de gente? Com miúdos a rir e a correr? O meu pai ia adorar este sítio. Sim. Ele ia passar-se com isto. Sim. Vou ficar com este sítio. É meu. Tu podes visitar. Ah, de certeza? Na verdade, nem por isso. Primeiro vamos ver se me tratas bem. És mesmo parvo. Não é um bom começo. Agora, onde é que vamos? Casa do Max. Trancada. Achas que é a mesma família do barco? Eu diria que sim, já. Faço ideia para onde é que tem que ir. Onde vais? Ah, para cima. Há mais para ver. Anda. Temos de voltar cá com os outros. Ótimo, para eles também infringirem as regras. Não achas que vale a pena? Vamos ver os charilhos em que estamos metidos quando voltarmos. Ha! Tu adoras. Cala-te. Então, quando é que admites que eu tinha razão e agradeceres por trazer este sítio incrível? Eu penso nisso. Pode ser. Tem aqui uma cama. Quer dizer, tem muitas camas. Aqui é 5, aqui é 5 dias. Espera aí. Morreu aqui. Oh, porra. Nem tinha reparado.
Achas que é o capitão do barco? Porra! Vou levar o Max aqui. Ele não pode passar a vida fechado neste edifício e apodrecer. Só vai ter a tua fraqueza como exemplo. Quando os soldados mataram a mãe, ficaste a olhar espancado. Como um cobarde. Que raio de exemplo é esse? Devias ter ficado furioso. Devias tê-los magoado mais do que magoaram a mãe. Quero que o Max veja pessoas dispostas a lutarem pelo que querem. Pessoas dispostas a fazer algo da vida. O mundo é difícil. Cabe-nos a nós mudá-lo. Apenas na fraqueza surge a força pura. Talvez voltemos um dia. Se voltarmos, espero que já não estejas sentado na merda da cadeira. Bom. Os filhos deles juntaram-se aos cicatrizes. Porra. Sim. Bem, ao menos encontramos estas chaves. Ah, estás bom da cabeça? Ele é um esqueleto, não precisa delas. Não entendo como é que alguém se junta aos cicatrizes de livre vontade. Por que não? Porque são uma seita de loucos, só por isso. Nas Zaquez as pessoas falam dos pirilâmides como se fossem terroristas. Fanáticos. Éramos ingênuos, ou éramos fanáticos? Destruíamos postos de controle e matávamos soldados. Não é a mesma coisa. Estou só a dizer... Não digas cenas dessas no estádio, está bem? Ok, está bem, está bem. Temos a chave. Está aqui. Queres tentar essa chave? Certeza que é esta. Ah, sim. Esta? Não. Que tal? Já está. Porra! Deve ter demorado uma eternidade a pintar. Pensa do oceano aberto. Não me digas que queres ir ali abaixo. Anda lá. Owen. Última coisa. Prometo. Última coisa. Tenta não olhar para baixo. Vamos para Estás bem. Olha para isto. Adorava conhecer este miúdo. Bem, ele é um cicatriz. Se calhar já conheceste. Ah, porra. Espero bem que não. Está todo pintado por todo lado. Bom forte, Max. Excelente trabalho. Que cena. Oh. Vem cá para dentro. Uau. Yeah. Estás a ver? Eu disse que tinham manchas. Sim, sim. Tinha que ser, não é? Queres que vá mais devagar? Não. É isto.
É isto, não é? Mete-te nojo. Vá lá, Ebs. Desculpa. Não peças desculpa. Fala comigo. Resultados. Eu sei que as pistas não deram em nada, mas... Mas o Joel ainda anda por aí, sabes? Eu sei. O que posso fazer? Vamos voltar. Ainda vamos a tempo do treino. Podes ir. Então e tu? Eu vou ficar aqui com as focas um bocadinho. Desculpa. Eu já te disse. Não peças desculpa. Se o Owen estiver noutro sítio. Ele está lá. Vamos sair do telhado antes que nos vejam. Posso convencer-te a esqueceres isso? Não. Não sabemos o que aconteceu. Temos de o encontrar. Quero dizer, se ele matou mesmo o Danny... Que se foda o Danny! Foda-se que paisagem do caralho. Ter matado antes de mim. Uou, Abby. Este jogo é brutal, é muito bom. Obrigada por me ajudares a fugir assim. Como é que vais chegar ao aquário? Pela autoestrada? Não posso. Há demasiadas patrulhas. Era apanhada, de certeza. Eu desenrasco. O aquário fica a oeste daqui. É só seguir o sol, não é? Eu vou contigo. Já fiz isto antes. Não com estes cicatrizes todos por aí. Manny, por favor. Tudo bem. Tu é que sabes. E aqui está o outro. Só ver o que é que há por aqui. Já vou ter contigo. Espera aí. Sabias que havia alguém a viver aqui? Espera lá um bocado que já vou. O que é isto? Oh, não. Sussurravas em espanhol ao meu ouvido? Quero sentir teu fogo. Ei! Isso é privado. Oh, meu Deus. Este sítio é teu? Quantos esconderijos para sexo tens nesta ZQ? Quê? Perdão? Não hablo inglês. Aqui desta ZQ. Ei. Obrigada. Por isso? Sim, e por tudo, sabes? És um bom amigo. Vá lá, Ed. Sabes que eu não aguento esta emoção toda. Bora. Parece estar livre.
Anda. Muito bem. Deseja-me sorte. Quando me encontrares, não lhe batas com muita força. Vou tentar. A sério. Tenho cuidado contigo. E aqui que se separam? Ok. É só seguir o portão. Estamos sozinhos, não é? Quer dizer que agora estou lixado. Ok. 18 balas aqui. Carregar isto. É melhor fazer mais um. Isso vai servir para alguma coisa? Nada, nada. Nada. Elas por nossa conta. Tem aí mesmo. Oh, que cheiro é este? Bem. Isto pode vir a dar jeito. Treino de combate, curtas distâncias para civis. Vem aqui mais. E não vai servir de grande coisa. Não posso fazer nada disto. Tem que chegar. Estes é. Já é. Pois não. Podes apodrecer aqui. Tem nada. Eu ia falar nos tiros. Eles estão.
Deve ser para aqui. Diga. Descobri. Oh, boa. Tem umas moedinhas. Cai um bocado apertado este caminho. E cheira-me que vai dar merda, não tarda nada. Caralho. Tinha que ser, tinha que ser. Depois de arpa de merda. Eu vou trocar isto. Ok, isso assim não pode ser. Eu morrendo. Começa bem, começa. Vamos bem. Sabia que ia dar merda. Passo muito apertado. E não deve ser o único. Querem balas? Não. Agora isto faz muito jeito. 44. Está cheio. Isto não vai servir para grande coisa, não vale a pena estar a gastar. 56. E isto é o quê? Quarenta. Velocidade de movimento de modo escuta. Com um golpe durante um curto espaço de tempo, o teu próximo ataque. Oh, ok, boa. Vai fazer jeito. Tem que seguir o pôr do sol. Consigo chegar antes do pôr do sol. Vamos lá ver. Espero chegar antes do pôr do sol. Mas que raio. É só para aqui.
Não tenho balas. Sim, que te guie para o precipício. Estes anormais estão no nosso quintal. Todos. Espera. Estou fodido. Certeza que deve haver aqui uma carrada deles. Velho. Vem para aqui. Pois. Passei. Tá boa, acho que já tem isto. Um, dois. Ok. Três. Digas que me viste. Seca. Vem pra aqui. Falta aquilo.
Deve ser para aqui. Está ao mesmo sítio. Deve ser para aqui. Está trancado. Não. Tem que ver o que é que se passa aqui dentro. Olhar aqui tudo. Sempre coisas que fazem jeito e para apanhar isto tudo. Mais uma. Aqui. Vou voar. Aqui. Parece que dá para subir. Falei mais, se não, outra vez. Pô, estava à espera que eu entre aí, não é? Pensava que não dava fazer isto. Anda. Muito bem. Dois já estão.
Só faltam milhões. Ah, pensei que havia mais aqui dentro. Estamos melhor. Vem para ali. Não há nada para fazer. Cunhado! Porra! Eu tenho que correr. Está aqui alguém com você. Agora vamos lá outra vez. Vou descobrir um cofre e agora não faço a mínima ideia. Vem lá. O que é aquilo? Não faço a mínima ideia. Como é que eu vou abrir aquilo? Obrigado. Seis números. Quase certeza que aposto que não é aqui. Certeza que é lá em cima. Quase que aposto que é aqui em cima. É, aquilo tem que dar para saltar. Isto tem que dar para saltar. Acho que aqui tem uma nova. Boa! Deu a terceira da vez. Será que aqui está o código? Aí está. 689-689. Tem que estar aqui qualquer coisa, não é? Agora, acho que vai dar ao mesmo sítio. Vamos descer. Cabrão que me perdoou aqui um susto. E lá. Não é nada aqui. Vou ter os cacos todos aí. Espera que eu acho que está muito fácil. E agora? O cofre era onde? Onde é que era o cofre? Onde é que era o cofre? E nós? Para aqui? Está nesta?
Não. Já estou perdido. Como é que era o cofre? Ih. 689, 689, parece. 698, 698, já nem me lembro. Era 689, 689. Acho que é isto. Seis oito nove. 9, 6, 6, 8, 9. Sim. Olha, de 3 balas, mais suplementos, fita. Ah, isto faz muito jeito. Acho que até consigo agora e aumentar. Tem 87. Isto é 40. Isto é 40. E isto aqui era isto que eu queria. Improvisar kits médicos grátis. Lá, tudo bem? Tem mais? Interessa. Aqui não interessa porque eu não tenho nenhum. Não tenho nenhum pau, vou ter que apanhar algo. E agora temos que ir para o Porto Sol outra vez, não? Será que é para aqui? Não sei. Acho que é para aqui, mas eu tinha visto outro caminho daquele lá. Acho eu. Vou ver. Pois, tinha visto isto. Acho que não vai dar lado nenhum. Não tem mesmo nada. Deixa eu ver. Não. Outra coisa, vou vir aqui a pegar uma garrafa, era só isto. O caminho é mesmo para lá. Vai dizer. É mesmo para aqui.